Fala galera, Marcos na área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Leste. E bom, tropa, hoje é dia, né, bem, de fazer cartão, galera. É isso mesmo, bem, procurar aí a famosa Dinamite e também a C4, né, galera, pra ver se a gente consegue raidar umas bases de clã, né, tropa. Essas bases já grandes, né. Lembrando que é um servidorzinho pequeno, né, galera, é um servidor rápido. Então aqui as coisas é tudo mais rápido, né, tropa. Então tem que ser bem rápido, tem que fazer cartão, tem que achar a bomba óleo, quer dizer, a bomba óleo já aprendi no começo, né. Mas eu tenho que achar aí a Dinamite, né, tropa. A Dinamite provavelmente eu vou achar só depois que virar na trade zone, né, tropa. Enquanto não vira 3 zonas, galera, eu tava farmando bastante sulfur e ferro, tá? O ferro também eu tava precisando bastante, tá? Pra eu upar a base, que eu já aumentei ela um pouco. É, fiz a questão do muro também da base, né, tropa? Eu até pensei em upar esse muro com o loot dos outros, né, tropa? O problema é que todo mundo já upou a base pra ferro, upou a base pra steel. Então, se eu for raidar todo mundo com bomba óleo, tropa, vai ficar elas por elas, né? Então, eu farmei bastante pra deixar as forjas queimando, sem deixar parar de queimar, né, tropa? As forjas nunca podem desligar. É por isso que eu sempre uso poucas forjas, tropa. No máximo que eu uso aí é forja pequena, tá? E o máximo que eu uso a quantidade é 6 forjas, galera. Pra quem joga só, tropa, eu acho, na minha opinião, não precisa mais do que isso, tá? Porque as forjas, galera, você coloca lá 4K de sulfur, por exemplo, em cada forja. Coloca 6 forjas ali, tropa. Independente de que modo de servidor que você tá jogando, independente do modo de jogo que você tá jogando, é muito difícil você manter sempre essas 6 forjas funcionando, tá? No meu caso, como eu farmo bastante, galera, e tenho uma estratégia de jogo já fixa, né, bem? Então, nunca deixo desligar, né, tropa? Ó, vim fazer sala de cartão aqui no aeroporto, tropa. Tem uns caras aqui fazendo tanque de guerra. Vou ver se consigo peidar uns counter-raid neles aqui. Eu puxo uma massa aqui, tropa. Só que eu não quero morrer com a massa, né? Então, eu tenho poucas dela. Tenho 3 massas só dela. E eu não vou prender ela, galera, porque ficou muito caro pra fabricar. Então, não compensa prender, tá? Então, eu deixo ela aqui equipada. Na hora que ela acaba a radiação, ó, eu guardo ela de novo. Se caso eu morrer, eu não perco a minha máscara, né, tropa? Esse jogo que depois da atualização agora, ó, o tanque tá tirando em mim aqui, ó. Parece que o senhor tá atravessando as coisas, né, tropa? Sinal se esses caras não é dado, viu? Se eles não forem, tem algum dado que perto. Ele disse que quando os times ficam atravessando assim é porque tem data perto, né, tropa? Não sei se é verdade, mas os times falaram que é isso daí, né? E aí é porque é mesmo, né, bem? E tamo junto a nós. Eu já guarda a massa de novo, ó, o cara tá aqui fora, tropa. Boa, estão separados. São em 2. Oi, plaquinha, surpresa! Toma, já tomou 24, 24, 19, tomou chute, 17, 12. O jogo é isso, seu bota, tomou 9. Ih, mancou 9 só, tropa. Que isso, meu Deus do céu, tomou mais 7? Como assim? Mas ele morreu com a bosta. Platina, respeito, Alfa, bem. Galera, mas como assim arrancar 7 de dano, tropa? Não tem lógica. Ah, outra invisível pra mim, galera. Isso aí, ó. Eu acho que é hack, viu, tropa? Porque esse negócio de skin, galera, eu baixei todos os pacotes de skin, tropa. Bom, galera, voltei lá de novo, dei o counter-raid nesse, tropa. Eles acabaram me matando, só que eu usei o reviver. E aí o que acontece, bem? O tanque de guerra, eles terminaram de fazer o tanque, né, tropa? Já tinha parado de pegar o fogo e eles vieram correr atrás de mim, galera. Em vez de eles ir lá pegar o loot, não. O loot ficou no chão e eles pegaram e me mataram, né, tropa? Me derrubaram, eu fiquei engatinhando lá e eles vieram correr atrás de mim, tropa. Enquanto eles vieram correr atrás de mim, eu dei o reviver correndo e fui pro outro lado, tropa. Aí consegui pegar deles mais uma fama, tá? Eu já tinha pegado a famas, né? Peguei mais uma famas e peguei também a mira 4x, tropa. Ou seja, eles fizeram o tanque de guerra pra mim, né? E a 4x foi a única coisa boa que veio, tropa. Veio aquela arma grande, né? Aquela do Rambo lá, que você deita, fica sentado em cima dela. Uma porcaria de arma, né, tropa? E aí veio aquela arma parecida com a semi-automática também, que eu não lembro o nome dela agora. Veio uma famas e uma 4x, tropa. Então o loot melhor que veio ali foi a 4x. Eu coloquei no cofre ali e já vim embora pra base, tropa. E aí acabei pegando o loot do tanque deles, né? Já até ficaram off agora. A base já descobri que é aqui perto também. Eu voltei aqui no aeroporto, aí eu olhei no repórter, eles estavam aqui, né, tropa? Hackeei eles pra ver se eles estavam online, eu vi que eles estavam off. Eles moram do outro lado do tanque, do aeroporto aqui, galera. Moram aqui pertinho. A base deles também já tá marcada pra ser raidada, né, galera? Só preciso de uma dinamite ou de uma C4. Se eu achar dinamite, galera, não achar C4, eu vou raidar a base deles com dinamite, tá? A base deles tá de steel já, duas paredes duplas aí. É de steel, né, tropa? E eu vou raidar, se eu não me engano, é 65 ou 64 dinamite pra poder raidar uma parede de steel. E eu vou raidar, né, bem? Loot na base tem bastante, galera, é o que não falta. Não se preocupe. Mas eu vou ficar aqui dentro dessa sala, galera. Eu não vou nem levar esse loot pra base, não. Vou guardar só o mais importante mesmo, galera. Já resetou. Eu faço duas salas de cartão, né, galera? Com um cartão só. Ah, veio o capacete, eu acho que não tinha, não lembro. Se eu já aprendi ele. Bom, vou colocar no lugar dessa bomba óleo aqui, galera. O capacete não aprendi não, tropa. Aprendi isso. Ah, tem um peitoral também que eu não aprendi, né? Nossa, a minha máscara ficou pra trás, galera. Porcaria. Bom, mas agora eu já tenho bastante na base também, né, tropa? Consegui matar uns carinhos também que tava fazendo sala de cartão. Ó, chassi de carro. Aí, tô trocando bem as palavras, né, tropa? Sashi.
Não é sachi não, plaque. Opa, veio explosivo, bem. Boa. E aí, ó, tava juntando peça pra poder triturar e comprar o explosivo, galera. Agora não precisa mais. A peça que eu ia comprar, agora eu posso usar essa peça pra poder aprender, né? Acabei tomando aí um lucro, né, bem? Valeu a pena gastar esse cartãozinho aí, né, tropa? O problema é que meu cartãozinho agora roxo também já acabou, né? Agora tem que fazer uma sala azul, pegar um cartão roxo e ficar cuidando aí, tropa. A Trade Zone, não sei se já tá pra resetar também. Vou lá na Trade Zone agora, vou dar uma olhadinha, ver se falta muito tempo pra resetar, tropa. Se faltar, daí eu vou continuar fazendo sala de cartão, galera. Se não demorar muito, eu vou ficar dentro da sala. Ó, galera, tem já a caixa estrela ali, ó. A Trade Zone falta 17 minutos pra poder resetar. Eu vou ficar aqui guardando, galera. Se alguém vir aqui pra fazer a sala, eu vou fazer a caixa estrela. Se ninguém vir, eu vou ficar esperando resetar a Trade Zone, tropa. Pra quem é novo no canal, galera, não sabe, tá? Quando reseta a Trade Zone, que aparece a Famas na Trade Zone, é quando você já acha arma boa nas caixas, tá, galera? Ó, apareceu um cara aqui no repórter, ó. O cara tá aqui já, ó. Ah, eu vou ficar esperando, tropa. Se ele colocar o resistor, eu faço a sala. Ah, China safado. É, então, galera, tem muita gente que fica pensando, ah, Alfa, mas a caixa já tá respawnada. E ela vai mudar o loot depois que mudar a Trade Zone? Sim, galera. É como se resetasse o jogo, tá, tropa? Por isso que dá um lagzinho, galera. Quando, por exemplo, aparece o navio, né? Dá um travamento no jogo, que meio que reseta o jogo, tá, tropa? Aqui, por exemplo, galera, vocês viram que só veio porcaria de loot, né? Mas se eu tivesse esperado resetar a Trade Zone, galera, eu poderia quebrar essa mesma caixa que só veio porcaria. Ela ia vir pelo menos uma M4 ou uma QBZ, tá? Ia vir pelo menos um fuzil, tá, galera? Ia vir, tá? Independente se a caixa já tava na sala ou não, tá bom? Então ela sim, galera, ela muda mesmo depois de já ter respawnada. Porém, tem que mudar a Trade Zone, galera. Antes de mudar a Trade Zone não adianta. Até o problema agora dos bugs, né, tropa? As forjas ficam desligando sozinha. Mas aqui eu acho que desligou porque tava full, né? Mas tem, eu não sei se já até arrumaram, né, galera? Semana passada tava com esse bug aí. Falando em atualizar, né, tropa? Não veio, dessa vez não veio. Nossa, já ficou um ano aqui fabricando pólvora. É, 7k de pólvora não deu tanto assim, não. Sobrou bastante sulfuro ainda, eu tenho que queimar bastante carvão agora. O problema é que tem mais 80k de sulfuro pra queimar, tropa. Tem outro baú ali atrás, tá escondido. Tem 80k de sulfuro pra queimar ainda, tropa. É muito sulfuro, galera, muito sulfuro mesmo. É o que eu falo, né, galera? Sulfuro é o que não falta pro Alpha, bem. Ih, desgramado. Vim aqui pra fazer a sala azul, ver se tinha um cartão roxo. E o Platinos corre atrás de mim. Vou ver se eu consigo trazer ele aqui, galera. Vou ficar enrolando ele, que eu já vou morrer de qualquer jeito, né? Vou ver se eu consigo nascer lá perto de Abandoned, ou então lá perto do aeroporto. Do aeroporto não, da base militar, galera. Vou tentar nascer lá perto. Vou colocar até uma cama lá depois, fico dando liberação. E vou pra lá, tropa. Vou ficar marcando mais ou menos o tempo ali do Avenger, né, do Vingador. Pra mim fazer ele. Fiquei esperando ver se o cara vem correr atrás de mim, pra ele ficar perdendo tempo, tropa. Mas parece que ele não quis vir, não. Eu acho que ele tá com medo, achando que eu tô armado, né? Ih, caramba, o Butch vai me matar. Aí, corre, corre. Ah, um de vida. Ah, eu queria que o cara me matasse, né? Pra me ficar zoando ele, né? Eu sempre, quando o cara me mata, que eu tô pelado assim, eu vou e coloco. Eu faço o personagem ficar falando ali, né, tropa? Os suprimentos estão aqui, bem. O cara fica doido, galera. O cara até finaliza logo pra poder pegar o loot, né? Achando que você realmente tem loot. Aí depois que ele te mata, ele fica grilado. Às vezes o cara tem duas balas de 12 e vai e acaba usando essas duas balas de 12. Bom, galera, acabou de cair o airdrop aqui, bem. Só que eu não vou no airdrop, galera. A rodada de guerra aqui tá full de hack, tropa. Mas eu vou ali na Trade Zone, tem uma base ali perto que apareceu. Eu tô achando que é a base dos hacks, né, galera? E esses hacks, ele consegue bastante loot no começo do servidor. Tem aqui também, ó, lança-granada, tem o dinamite já que eu aprendi. Tem a Famas também. Só que eu vou de quê, galera? Vou de porcaria de uso, né, bem? E roupa de osso, né, tropa? Nem com roupa de ferro eu não vou. Por quê? Porque eu não sou besta, né, galera? Levar luz pra hack. O que eu vou fazer, bem? Vou peladinho lá, pessoal. Pelado sim, né, galera? Modo de falar. Bom, galera, eu tava indo pra lá pro airdrop, ó. Passando aqui perto da Trade Zone, adivinha? O cara passou correndo aqui perto de mim, ó. Parecendo aquele motoqueiro fantasma, né? Pegando fogo. O que eu fiz? Atirei na moto, galera. E acabei matando ele em cima da moto, né? Platina é bobo, né, bem? Platina! Você não pensa, não, Platina? Olha, tem uns bugs aqui, galera. Parece que não contou dano. Esquisito esse negócio, viu? Olha, coitado, galera. Eu tava carregando loot de raid. Meu Deus do céu, Platina. Muito obrigado pelo loot. Tamo junto, nós, bem. Olha isso, galera. O cara tava. Eu tinha acabado de raidar, ó. Tava carregando loot de raid. Pegazinho da moto aqui, ó. Boa! Nossa senhora, mais 400 e poucos de combustível. 419. Caraca, galera, deu muito bom. Olha, 2k de pólvora, 2k e meio, né? 2k e 600 de pólvora, mais 1, 2. É, dá pra fazer uns 5, 6k de pólvora que dá pra fazer, tropa. Muita coisa, galera, muito bom, muito bom. Nem vou mais no airdrop, não, galera. Vou voltar pra baixo, guardar esse loot. Cadê? Será que dropou arma, alguma coisa aqui, galera?
Não sei, né? Se ele dropou, não vou achar nunca mais. Acho que nem ele vai achar esse aqui. Bom, galera, olha só. Tava indo pra base aqui. Ó, o cara comentou na rodada de guerra aqui, ó. Doando base. Já vai quitar, velho. Platin! Vai doar a base pra Chinovski.